Oi, pessoal! O jornalismo digital retornou cheio de boas notícias e a de hoje é sobre as unidades básicas de saúde. Agora, todas as UBSs do município têm horário estendido. Funcionam das 7 da manhã às 9 horas da noite, durante a semana e aos sábados, das 8 da manhã ao meio-dia. A Selma precisou de consulta médica de última hora e conseguiu no mesmo dia, mas à noite. Eu vim no horário estendido, né, que foi tipo entre 7h30 e 8 horas da noite, para tentar falar com a coordenadora, a pessoa que cuida da médica da família, para ver se poderia fazer um encaixe, porque tinha uma certa urgência. Outra novidade é a UBS Ângelo Antenor Zambon, que ampliou em 60% a capacidade de atendimento e está funcionando. Além disso, foram concluídas as obras de ampliação do Hospital Municipal de Emergências Albert Sabin. Agora, com o maior número de leitos de internação, de UTI e uma nova sala de pronto atendimento equipada bem ao lado dos novos consultórios. Foi muito válido ter se estendido os horários das UBSs, né? Porque isso daí favoreceu muito, né, os moradores aqui de São Caetano.